Olá, amigos, sejam todos muito bem-vindos à Comunhão Espírita de Brasília. Olá, Claudinha, minha querida amiga. Olá, minha querida, olá, meus queridos, sejam todos muito bem-vindos. Então, estamos aqui mais uma vez com esta obra, Senhor e Mestre, uma psicografia do irmão José pelo Espírito, ou uma psicografia de Carlos Baccelli pelo Espírito Irmão José. Estamos aqui com a lição 23, ponto máximo. Este é o ponto máximo a que conseguiste conduzir-te nas sendas da evolução. A experiência que vivencias é a resultante do esforço que, até aqui, deliberastes em empreender. Se não consideras muito o que em ti mesmo alcançaste, considera que o teu aproveitamento poderia ter sido pior. Se tens diante dos teus olhos as páginas singelas desta obra, pelo menos doravante, já não seguirás sem rumo. O teu encontro com a própria realidade na doutrina espírita ser-te-á com certeza um divisor de águas. É possível que nunca soubeste tanto da vida quanto sabes agora. Vale-te do ensejo e confere maior proveito à tua encarnação. Que lindo, né? Que lição. É aquela história, né? Nós estamos na nossa melhor versão. Nós estamos na nossa melhor versão, graças a Deus, estamos naquele ponto em que somos muito melhores do que versões passadas, até mesmo dessa reencarnação. Se olharmos para trás, muitos de nós veremos o quanto nós melhoramos, o quanto já evoluímos em algumas questões, o quanto somos menos preconceituosos, o quanto somos mais empáticos com o próximo, com as causas da natureza. E nesse sentido, Patrícia Mendes, numa palestra que eu assisti ontem até, ela nos falou na palestra uma coisa muito interessante. Ela disse: todos nós, os 8 bilhões de pessoas encarnadas nesse planeta, todos nascemos para dar certo nessa encarnação. Todos nascemos para termos sucesso nessa encarnação. Então, além de estarmos na nossa melhor versão, todos nascemos dentro das oportunidades que são aquelas necessárias para nossa evolução e que é para dar certo, para que a gente saia melhor. Então, meus amigos, que nós tenhamos essa certeza, não nos colocando abaixo de ninguém e nem acima de ninguém, simplesmente nos aceitando. Aceitando o nosso nível evolutivo e caminhando para frente. Também assisti há algum tempo um podcast sobre autoestima e que o comentarista, não lembro o nome, ele não era espírita, ele falava que nós temos que ter uma autoestima equilibrada, que é nem nos sentirmos melhores e nem piores do que ninguém, sabendo que estamos naquele ponto em que conseguimos chegar e que dentro das nossas potencialidades nós podemos sim evoluir. Acreditar nisso é muito importante para que a gente ande para frente, porque muitas vezes, vamos dar um exemplo da alimentação. Se eu não acredito que eu possa mudar esses hábitos e que eu possa construir coisas positivas, então no exemplo da alimentação, se eu não posso por causa de uma diabetes, se eu não posso comer doce, se eu não acredito que eu posso me autodisciplinar, eu realmente não vou conseguir. Então, partindo dessa premissa de que estamos no ponto máximo da nossa evolução, que estamos no, na nossa melhor versão, daqui para frente, como nos diz irmão José, a partir, se já estamos ouvindo essas lições, podemos sim dar uma guinada em nossas vidas e mudarmos alguns pontos. Não todos, lógico, né, Flávia? A gente sabe. Ainda estamos em construção, mas algumas coisas nós podemos fazer melhor. Se olharmos para trás, veremos que já somos melhores do que talvez na nossa adolescência, na nossa fase jovem, adultos, né? Quando estávamos lá no início da nossa juventude. E aí podemos sim caminhar para frente e sermos um pouco melhores a cada dia, a cada ano e lá no final da nossa encarnação, quem sabe? Quem sabe, né, Fábio? A gente está
terá percorrido aí uma estrada um pouco melhor nessa encarnação. Ai, com certeza. Lindas essas palavras da parte, né? Da Patrícia Mendes, da querida palestrante. Assistam a palestra dela. Tudo que a Cláudia falou, ela falou tudo, né? Claudinha, um espetáculo, como diz Marquinhos. Mas eu trouxe para minha questão aqui dois pontos para mim. De tudo que a Claudinha falou, como ela falou tudo, eu peguei esses dois pontos que eu achei importante para mim. Se não consideras muito o que em ti mesmo alcançaste, considera que o teu aproveitamento poderia ter sido pior, né? Porque a gente já chegou até aqui. Então, estamos com esse livrinho, estamos aqui, né? Não porque vocês estão acompanhando o programa, porque eu e Claudinha somos melhores, isso não. Mas estamos juntos nessa jornada de autoconhecimento, porque esses livros nos trazem autoconhecimento. E se nós já estamos aqui, então, né, já poderia ter sido pior, nós nem poderíamos estar aqui, não é verdade? Poderíamos estar fazendo outras coisas, poderíamos estar em outras situações, mas nós estamos aqui buscando autoconhecimento, né? Buscando nos melhorar um pouquinho. E a doutrina espírita, que é o que ela traz aqui, né? O teu encontro com a própria realidade na doutrina espírita ser-te-á com certeza um divisor de águas. Na minha vida, a doutrina espírita foi um divisor de águas. E eu tenho certeza que ela faz uma diferença muito grande, né? Porque ela traz essa questão do autoconhecer, do olhar para si. A culpa não é do outro, é nossa, a responsabilidade é nossa, não é culpa, é responsabilidade pelos nossos atos. E aí nós passamos a ampliar a nossa consciência e buscar um ser melhores. Então era só isso que foi a reflexão que me veio. Bom, é isso. Perfeito. E é isso. Até a Até a próxima. próxima. Beijos.